Este programa é livre para todos os públicos. Temos que seguir, companheiro, medo no hay. Por el camino cierto, unidos para crecer y andar. Vamos a repartir, compañero, el campo y el mar. En la pampa mi poncho a volar, estera de viento y luna, viento y luna. Vamos a sembrar, compañero, con la verdad. 11 horas, 5 minutos em ponto. Muito bom dia a todas e todos. Paralelo 30 no ar, este que é mais que um programa de rádio. Um espaço para debater e expressar opiniões e que conta com apoio cultural e fundamental da Aptafurg Sindicato, fazendo sempre mais que a sua parte. Tá quente aqui dentro, Rafa. Bota esse troço para gelar, porque tá quente aqui dentro. A temperatura em Rio Grande, não, eu imaginei, Rafa, a temperatura em Rio Grande é 14,6 graus e a sensação térmica 11,6, diz a praticagem da Barra do Rio Grande. Umidade relativa do ar 77%, mas certamente a temperatura no estúdio está acima dos 20 graus. E o estúdio está cheio também, colabora, né, para este calorzinho que a gente sente aqui. Hoje é dia de negras e negros em movimento, né? Esta quinta-feira, 17 de agosto, negras e negros em movimento. E daqui a pouquinho a gente abre aí para a apresentação da mesa, para a pauta do dia. Antes disso, pergunto para o Rafa se tem algum informe que a gente precise pontuar hoje. Ah, factual não. Acho que a gente pode ir durante o programa vendo o que a gente dá. Se precisar de alguma coisa que chegue de nota, a gente faz na volta do intervalo, pode ser? E destacando, Rafa, que a gente tem trazido as factualidades e agendas para a nossa agenda do Paralelo. Exatamente, na página, a gente tem, né, a agenda do Paralelo ali. Isso. E destacando, agora lembrei, destacando que não colocamos ainda na agenda, mas nesta sexta-feira tem o Samba no Mercado. Né? Muito bom. É, quinzenal, a Érica já está comemorando ali. Vai voltar meia-noite pra casa. Acaba às 10. Ah, então 8h30 tá em casa. Tá, piada interna, coisa feia isso. Mas enfim, deixa a guria voltar a hora que ela quiser pra casa. Com certeza. Não, acho muito mais seguro até. Não é? Gente, pra ela e pros outros. Pros outros também. Gente, assim, ó, destacando que tem o Samba no Mercado e é quinzenal a atividade, então, e tem outras agendas e outras atividades acontecendo ali, confere na página Paralelo 30 Aptafurg, tem bastante coisa legal acontecendo em Rio Grande. Tu tem uma agenda para dar, Chandler? Tenho, tenho uma agenda para dar. Bom dia, Chandler Siqueira. Muito bom dia, bom tá dia. Me escutando? De óculos, que bonito. Vê só, coisa bem linda. Hoje, então, a partir da 13h, tem a abertura do segundo seminário da população em situação de rua. Vai acontecer no auditório aqui do IFRS. Né? Então, a gente está convidando toda a comunidade, o Paralelo já havia dado aí essa agenda, só reforçando, né? 13h, abrem as inscrições para todas e todos participarem, então, do segundo seminário da população em situação de rua. É um convite do Executivo Municipal para que a sociedade rio-grandina conheça, então, a política nacional em atenção à pessoa em situação de rua, conheça a temática, né? A população vai estar lá presente para apresentar suas demandas. Então, é um momento, e o Paralelo sempre campeão fazendo isso, mas é o momento da gente vencer a ignorância, né, e trazer informação para a sociedade, conhecer essa realidade e deixar de julgar pelo senso comum, conhecer quais são as reais demandas dessa população que se encontra nessa situação de rua. Muito bem, ótimo. Bem destacado. Rafa, 11h08. E temos bastante pauta para hoje, bastante papo para a programação que será a pauta. Chandler, quem sabe adianta para nós a pauta do Negras e Negros de hoje. E fizemos
enfim, juntamos, digamos assim, as pautas, o espaço do Negras e Negros em Movimento com a pauta de hoje. Deixa eu só relembrar que hoje tem o movimento dos estudantes lá do Torpil também, que a gente vem anunciando a semana toda. E é hoje, tá aí, Érica também aqui vibrando. Então hoje às... Que horas, Érica? Às três. Três? 14 ou 15? 15. 15. 15 horas. 15 horas, então, Lago do Torpil. Tá lá os estudantes aí lutando junto com todos e todas. Vamos apoiar. O Lago do Torpil. Então, tá. Lago do Torpil, isso aí. Muito bem. Agora sim, por favor. Só adiantando, então, a Deca já colocou hoje é Negras e Negros em Movimento. E a pauta hoje é Conexão Atlântico Tradicional e o Complexo dos Povos de Matriz Africana. Né? Nós estamos desempenhando aí, junto ao Executivo Municipal, junto à Câmara Municipal de Vereadores, à Universidade Federal do Rio Grande, à Alfansão Potman, né, que é uma entidade dos povos tradicionais de matriz africana, uma agenda completa para o dia de hoje, para o dia de sexta-feira 18, amanhã, né, e essa agenda é toda em atenção às políticas dos povos tradicionais de matriz africana. Então a gente vai trazer um pouco mais, vai esmiuçar, explicar essa agenda que tem essa participação tanto do Executivo quanto do Legislativo e vamos explicar essas atividades que vão acontecer no dia 18. É de suma importância a participação da própria comunidade, da sociedade civil e dos povos tradicionais de matriz africana, e aqui a gente vai então explicar como é que vai se desenvolver esse trabalho e como que a gente pretende aí que a população seja ouvida e tenha esse espaço de integração para a construção dessas políticas dos povos tradicionais. Muito bem. Segura e fala. Perfeito. Muito bem. Fala, né? É. Fala. Brincadeira. Fruto do paralelo. Né? Paralelo é muito bom. A gente sabe. Né? Mas é bom ressaltar. Rafinha, o que, que a gente tem de música inicial? A gente inicial? Tem o tema trilha, do Negras, trilha Negras. Do tema do programa, né? Desse quadro. Helen Oléria aí com Zumbi. A música que ficamos de gravar, ainda não gravamos pra Chandler. Pô, é mesmo, hein? Sempre fica ainda essa bem. Promessa. Ainda bem. Sempre fica antes essa que promessa. Ele fale, a gente mas já no próximo acusa. Negras e Negros... Vai ser ao vivo. Vai ser ao vivo. Ah, Rafa e Deca. Que resposta. Que pressão. Nós vamos ouvindo a Helen por enquanto. Eu acho que é melhor. Acho que é melhor, hein? Vamos lá, então, com Helen Oléria e Zumbi. Angola, Congo, Benguela, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. Aqui onde estão os homens, há um grande dizem que nele há uma princesa venda que veio junto com seus súditos acorrentados num carro de boi. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. Aqui onde estão os homens, de um lado cana de açúcar, do outro lado senhores sentados, vendo a colheita do algodão branco, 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 sendo colhido por mãos negras. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero. Eu quero ver quando o zumbi chegar. O que vai acontecer? Zumbi é senhor das guerras, é senhor das demandas. Quando o zumbi chega, é
senhor das guerras, é senhor das demandas. Quando o zumbi chega, é zumbi é quem manda. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero. Horas 15 minutos, muito bem, Helen Oléria com o Zumbi, dando o tom da conversa de hoje, Negras e Negros em Movimento. Fala, Rafa. Deixa eu fazer uma... Falei que não tinha nota, né? Mas aí agora, olhando aqui os eventos... Me arrependi. Eu... Não, só para dar um de hoje mesmo, né? Falei da factualidade dos estudantes, né? Às 15. E hoje acontece o Entre Poetas e Poemas, com Daniel Basso e Leonardo Alves. Um bate-papo aí sobre processo criativo, o processo de ser escritor no Rio Grande do Sul. E acontece na Vanguarda... parei de ver, na do Shopping, Vanguarda do Shopping às 18 Partage. Horas, uhum, no Partage. Uhum. E aí fica o convite aí, o Daniel, um baita escritor também, e a gente faz essa conversa aí com eles lá. E a mediação da Ju Blazina, que faz a mediação do bate-papo. Ei, também, tá que é bom, poetisa, né? E vai estar bem legal, eu acho, o encontro. Muito então legal. Fica o convite. Ótimo, perfeito. Então tá bem, 11h16, Chandler já deu a prévia da pauta de hoje de Negras e Negros em Movimento, e sendo esta pauta, sendo este o tema, a gente... Sempre tomo o cuidado de passar para quem deve conduzir a pauta. Então, peço para que Chandler enfim, traga, né, o início, assim, apresentando a pauta, o que é o Conexão. E lembrando que temos aqui a presença tanto do vereador Rovan quanto do Tatá, que veio pra, especificamente para participar, né, do Conexão. Que vão contribuir aí também nas falas, Chandler. Então, muito bem, complementando, né, o que a Deca trouxe aí para nós, né, por que que nós estamos aqui hoje com o vereador Rovan Castro e com Tata Edson? Né, o vereador Rovan Castro é quem está puxando aí junto ao Legislativo, é a representação oficial hoje da Câmara de Vereadores. Né, nesse processo do Conexão Atlântico Tradicional e o Complexo dos Povos de Matriz Africana, foi indicado pela Câmara de Vereadores para estar compondo, então, esse processo de construção de políticas públicas aos povos tradicionais de matriz africana e também quem está puxando essa discussão, né, junto à bancada do Partido dos Trabalhadores na Câmara de Vereadores. Dentro dessa programação que a gente vai trazer ela agora, está constando ali uma audiência pública no dia 18, às 5h30 da tarde, que foi uma proposição do então vereador Cláudio Costa, também do Partido dos Trabalhadores, que hoje está como secretário de município. Então, vereador Rovan e vereador Luciano, né, seguraram essa pauta e não deixaram que ela se perdesse lá pelo Legislativo, que às vezes é isso que acontece, né? O vereador, sim, quando está, faz a proposição e depois, num segundo momento, ele não está mais na casa e acaba se perdendo aquela pauta no Legislativo, porque a gente sabe que são muitas as pautas que chegam por lá. Né? Então, o vereador Rovan assumiu essa pauta junto ao vereador Luciano e está encabeçando esse processo, sempre em sintonia com os movimentos sociais, com o Fansão Potima, que é o Fórum Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional dos Povos de Matriz Africana, que é justamente quem veio provocar o município nessa construção.
Né? E o Tata Edson aqui representa justamente a coordenação política, né? A articulação política nacional dessa entidade. Uhum. Né? Então, o município ele fazia, e através do cadastro único, lá na Secretaria de Cidadania e Assistência Social, tem como a gente cadastrar os povos e comunidades tradicionais. Entendi. Através do Cade Único. O Cade Único ele é um programa, é um cadastro de acesso aos demais programas do governo federal. Então, ali estão as famílias em situação de risco e vulnerabilidade social e, através dali, então, tem um filtro, um cadastro de entrada para esses programas do governo federal. E ali a gente tem como cadastrar quem é povo, quem é comunidade tradicional. Uhum. E o Fansão Potima, então, veio fazendo essa provocação. Né? De que adianta o município ter um cadastro e cadastrar esses povos e comunidades tradicionais, mas não desenvolve nenhuma política nesse sentido. Uhum. Para que serve ter um cadastro desses povos e comunidades tradicionais? Então, dessa provocação, né, e da sensibilidade do prefeito Alexandre Lindemeyer, que topou então trabalhar e desenvolver políticas nesse sentido, uma vez que reconhece a importância e a histórica contribuição dos povos tradicionais de matriz africana na construção do município de Rio Grande, né? Então, vamos trabalhar nessa ótica, vamos trabalhar nesse sentido. E o Tata Edson, acho que pode começar trazendo um pouco dessa contribuição do Fansão Potima junto ao Executivo Municipal e essas provocações. Lembro que o Tata esteve aqui, acho que foi até num episódio que Chandler também acho que esteve junto, alguns meses atrás, conversando sobre essa outra pauta que Chandler trouxe também. Né? Então, já vem acontecendo essa construção. Já estamos numa construção de 2 anos. É isso, né? Entre o Executivo e entre o Fansão Potima. Por favor, Tata, muito bem-vindo. Prazer é meu. Sinta-se em casa, em paralelo. Ótimo. Eu me sinto em casa, mas eu vou aqui me permitir pedir a Gô, né? Makuyu, a todos os meus mais velhos, meus mais novos, que devem estar nos ouvindo e devem estar acompanhando, né, esse momento. Mas também estabelecer de que é interessante para as nossas vidas, e eu que sou oriundo da discussão do movimento negro, né, estabelecer essas pautas num programa que dedica e faz esse elo de ligação. Né? Sim. Então, penso que é extremamente importante que a gente entenda que esse é um momento histórico para todos nós, uhum, na medida de que a gente possa aqui fazer um grande conceito de paralelo. Sim, perfeito. Hoje, nós somos 54% da população desse país. Uhum. Então, nós estamos falando para 54% da população, que é invisível. Sim. E que ela não consegue dar conta do seu legado. Nós estamos iniciando aqui, discutindo um processo de 400 anos de escravidão. E que esta mesma população, efetivamente, ainda hoje está à margem. Precisamos estar aqui fazendo essa discussão. Uhum. De que não tem política pública para esses mesmos. Sim. Essa é uma das atrocidades maiores que nós temos do Holocausto da escravidão. O Holocausto estabelece parâmetros reais, na minha opinião, que a gente tem que se acostumar a ser estrupado todos os dias. Sim. Do ponto de vista dos valores, do ponto de vista desta realidade cotidiana. Uhum. De que esta sociedade não consegue mais, e ela está ainda, me encontrando enquanto a minha cor da pele. Não consegue me entender a partir de ser de um povo. Então, eu estava aqui escutando a música. Zumbi. Né? Zumbi. É linda demais, né? Linda. E ela é linda para mim para retratar duas coisas. Zumbi é banto. Uhum. O que retrata na música são os povos bantos na sua gênese. E eu preciso aqui ainda, daqui um pouco, explicar quem é banto. Então, esta é a prerrogativa na nossa expectativa de dizer de que todos os eventos que esta cidade vai produzir, na nossa opinião, do dia 18, ele é um divisor de águas entre um determinado momento da minha cor da pele e um debate sobre a minha condição de cidadania e as reparações ao meu povo. Esta é o legado de 280 anos que essa cidade tem. Sim. Do ponto de vista de que aqui é a marca de que a escravidão existiu.
esse é o espaço factível para dizer de que se não tiver essa condição, é a mesma coisa que eu entender de que não existiu campo de extermínio para o povo judeu. A cidade tenta apagar cotidianamente essa presença, esse legado. Como se apagar esse processo, a memória não vai estar posta, não vai estar viva cotidianamente. Se você retirar tudo da cidade, mesmo assim, ainda o sangue vai estar aqui. Então, nesta medida, posso dizer de que o caminho que está sendo percorrido por essa administração e por todos aqueles que defendem e deixam germinar, manter vivo o debate sobre os povos tradicionais de matriz africana que foram sucumbidos aqui. Eu dizia ontem, numa reunião que foi até as 2 da manhã, né, meu pai? Que a gente viveu esse cenário e tentando estabelecer 2 parâmetros simples. Século XVI, povos bantos foram coisificados e trazidos para essa região. Século XVII, os povos Jeje. Século XVIII, os povos Iorubás. Nós tínhamos nome, endereço e concepção e fomos tratados como coisa. E é isto que está estabelecendo um outro parâmetro. O que vai ser resgatado depois de todo esse processo, no dia 18, estartado pelo prefeito da cidade, um pacto de um grupo de trabalho, que esse grupo de trabalho vai tentar rever todo um conjunto de política para que a gente possa determinar uma relação de manutenção de um pequeno portal que temos nessa cidade. Perfeito. Um portal de 280 anos, que me parece. Enfim, é isso e muito mais, né, Tatá? Introduzi com uma fala, com um conteúdo muito forte, não teria como não ser, uhum. Né? Porque, de fato, a história é assim. Né? E fico pensando, enquanto escuto vocês, também fico pensando tanto na programação, que a gente pode até para o segundo bloco trazer, mas ouvir um pouquinho do vereador, justamente sobre esses aspectos que o Tatá coloca, né? E penso que tanto executivo quanto legislativo tem, né? E precisa ter esse papel de construção e de resgate. E aí peço ajuda, porque algumas pessoas dizem que não se usa esse termo resgate, porque não há como resgatar e como recuperar. Mas, enfim, fico tentando buscar as palavras, mas é isso. Precisamos, sim, ter agentes políticos dentro das esferas que consigam ter esse olhar e esse comprometimento com a pauta. Né? E aí Chandler, no início, trouxe, né, que tanto o vereador Luciano, que assumiu recentemente, quanto o vereador Rovan, assumiram, né, a responsabilidade dessa pauta e tem dentro da programação a audiência pública, né? Audiência pública sobre os povos tradicionais de matriz africana, que acontece na Câmara, dentro dessa programação do Conexão Atlântico. Vou pedir para o vereador, enfim, falar um pouquinho antes da gente ir para o intervalo, para conseguir contemplar todos da mesa, e depois a gente conversa mais. Primeiramente, bom dia primeiramente a todos e todas. A gente não pode vir primeiramente aqui. Esse homem não cai, né? Então, primeiramente, fora Temer. Segundamente, bom dia a todos e todas, né? Para mim é um privilégio estar aqui. Eu não conhecia ainda esse novo estúdio, né? Pois é, né? Fazia, eu acho, que bonito. Tempo que eu não vinha, mas muito bonito, né? Responsabilidade de quem? Autor, Thiago, né? Madruga, que está ali na câmera. Mais um negro fazendo um trabalho. Ah, formidável. Excelente. Ah, trabalho do muito cara. Bonito, muito bonito. Não bastava ser músico. E para nós é um privilégio estar aqui junto com o Chandler, com o Tata Edson. Nós que fomos convidados aí a participar de todo este evento, um dia que eu acho que é um dia também de lutas, né? Mais do que qualquer coisa, um dia de reflexão, um dia de lutas, que contará com diversas atividades.
E primeiro quero até agradecer, né, nós que estamos com todas as atividades de audiências públicas e sessão solenes suspensas na Câmara de Vereadores por conta da obra no plenário. Mas eu sou obrigado aqui a fazer o registro que o presidente Charles Saraiva se sensibilizou com a pauta, né, numa conversa onde estava presente eu, nosso Tata Edson. E foi sensível à pauta e liberou para que nós, mesmo no plenarinho, que agrega menos pessoas, pudéssemos fazer essa audiência pública e agregar neste dia de lutas e reflexões. Aí. Então fica aqui o nosso agradecimento. Uhum. E nós que fomos convidados a fazer parte, não é o Rovan, eu acho que é preciso deixar muito nítido isso, não é o Rovan, eu sou apenas um delegado, hoje estou... Na liderança da bancada do Partido dos Trabalhadores, mas foi um requerimento, né, pedindo esta audiência pública, um requerimento de toda a bancada do Partido dos Trabalhadores. Né? E aí eu poderia aqui fazer referência, além do nosso mandato, estão aí juntos o mandato do vereador Cláudio Costa, do Luciano Gonçalves, do Espotorno, do Edinho, da vereadora Denise, né? Do vereador Benito. Acho que não falhei, não esqueci ninguém, né? Mas, então, uma atividade ampla. E para nós, nos dá muito orgulho. Nós que fizemos aí, participamos do primeiro toque no mercado, não sei se o Schindler lembra, né? Que foi algo assim que foi impactante para a cidade do Rio Grande, porque nunca tinha tido, né? E nós participamos de toda a construção. E o mandato costuma estar aberto aí, independente, nós que acreditamos acima de tudo, sei que o recorte não é especificamente religiosidade, né, Tata Edson, mas que também traz nesta pauta muito forte a questão da religiosidade, e nós acreditamos num Estado laico, mas um Estado que debata, né, e seja um propulsor aí dessas atividades. Então nós estaremos fazendo e convidando todos e todas aí para a audiência pública de amanhã, que acontece às 17h30 na Câmara. E sem dúvida, como já disse Tata Edson, o poder público, seja ele executivo, legislativo, tem que se envolver nesse, não resgate, né, Deca, mas nessa, digamos assim... É, gente, eu fico buscando as palavras. É necessário, né, não resgatar, porque não existe resgate, mas é importante construir, fomentar, né? Construir. Um reparo, construção de políticas que atendam, né, esses mais aí de 400 anos de escravidão. E eu acho que Rio Grande necessita estar envolvido aí nesta pauta, porque sofre, como todas, apesar de nós sermos 53%, 54% da população, nós ainda estamos à margem, né? Enquanto etnia. E eu digo sempre, nós somos 54%, e isso não se reflete nos espaços de destaque, não se reflete nas universidades brasileiras, públicas brasileiras, e, infelizmente, o contraponto se reflete nos presídios, né? Então, eu acho que nós temos, sim, que resgatar, né, ou reparar, melhor dizendo, estas políticas e conseguir, de forma, através das políticas públicas, através do poder público, reparar aí essas atrocidades, essa atrocidade que foi a escravidão em nosso país. Vou passar o chimarrão para o vereador e vou aproveitar para interromper. 11h32, já passamos um pouquinho do horário. O Rafa está atendendo uma ligação, mas eu vou pedir para ele, porque eu sei que ele faz várias coisas ao mesmo tempo, chamar o intervalo para gente. A gente retorna ouvindo uma musiquinha e temos aí mais o segundo bloco, o bloco para trazer programação e trazer mais várias outras questões que a gente precisa aqui. Tá? O Rafa está numa ligação bem animada. Agora a gente fica sabendo o que é. Vamos lá.